Atenção, foi dada a partida para o oitavo páreo, um Fio Gus largou com vários tempos de atrás, o Topia toma a ponta, livrou cabeça e vantagem, lá por fora por amiga corre em segundo, colada grade fora, alegoria corre próximo em terceiro, avançando lá por fora, por amiga tomou a ponta, livrou cabeça e pescoço de vantagem, alegoria lá por fora tomou a segunda, Topia em terceiro, Miss Alto corre em quarto, equipe mais ciclo em quinto. Ferenes em sexto, noite de Ronda em sétimo, na Ana Veloz oitava, afastada a Fio de nono. Vão entrando pela grande curva, e lá por fora, alegoria tomou a ponte, livrou 2 e 3 cobra de vantagem, por amiga em segundo, Topia próximo em terceiro. Equipe mais cega de corre em quarto, na quinta a colocação Miss Outlaw, em sexto Frenesi e sétimo vai aparecer na noite. Honda, oitavo, Nana Veloz. onça aproximando da curva de chegada, alegoria Ponteira tem 2 e 3, cobra de vantagem, contorna a curva de chegada e entra pela reta final. Linha três e 4, alegoria Ponteira por amiga, lá por dentro corre mais próximo em segundo, com Topia. Avançando pela linha três e quarto, mais próximo em terceiro, avançando por dentro. Na Ponta Alegoria, tá brigando. Tem cabeça e pescoço de vantagem lá por dentro. Por amigo, em segundo. O topin em terceiro. O vai avançando. Frenesi em quarta, A 300 do vencedor na Ponta Alegoria. Tem dois e três cobre de vantagem avançando mais aberta. A competidora Miss Outlaw, tomou a terceira e luta pela segunda. Frenesi aberta em quarto. Nana Veloz em quinto. A 200 do vencedor na Ponta Alegoria. Dois, três, quatro, cinco. Miss Outlaw tomou a segunda. Frenesi passou para terceiro. Cruzam a faixa final. Primeiro para a Alegoria, segundo para a Miss Outlaw. Depois, Frenesi, por Amiga, Nana Veloz e as demais. Anunciamos a vitória para 9: Alegoria.